Welcome, sejam todos muito bem-vindos, estamos com a nossa aula 6.2 de Review and Exercise sobre o tema de Past Perfect Continuous. Vamos relembrar essa aula? Let's go! 6.2, título da aula, A Class About Past Perfect Continuous, uma aula sobre o passado perfeito contínuos. E vamos relembrar. É um tempo verbal? que não é difícil da gente entender o um uso e não é difícil a gente entender a estrutura. Vamos relembrar o uso. Esse tempo verbal, ele é usado para quando queremos falar da duração de um ato no passado que foi interrompido antes que outra ação no passado tenha ocorrido. Então, ele fica na mesma ideia lá do passado perfeito, sem ser passado perfeito contínuo que é uma ação no passado que aconteceu antes de outra ação no passado, é o passado do passado. E esse passado perfeito contínuo, ele é usado também para enfatizar a duração do tempo em que uma ação ocorreu antes de ser interrompida, porque todos os tempos contínuos, todos os tempos progressivos, eles enfatizam a duração. Então, essa questão da progressão, mesmo que seja no passado de uma ação. E a formação, a formation desta, deste tempo verbal é simples. Passado perfeito contínuo, a gente vai usar o had, que ele é fixo, vem em todas as frases afirmativas, negativas ou interrogativas, cada um em uma posição específica. E logo em seguida a gente vai usar o been ou bin, que é o meu verbo to be no particípio passado, que também é um elemento fixo na sua frase. E logo em seguida o verbo principal, onde ele vai vir com a progressão, que é formado pelo ing, o ing no inglês. Claro que você tem aí umas regrinhas para colocar esse ing. Ao fim do verbo. Não é simplesmente colocou, já era. Tem alguns verbos que você precisa alterar. Comentei isso em algumas aulas dos tempos contínuos que nós tivemos so far até agora. Então, você pesquise aí. Porque, para você entender, relembrar, e nunca, nunca é ruim, nunca, nunca é uma coisa. É... Como eu posso dizer? Perdi aquilo, foi da meada. Mas você precisa procurar para você lembrar e manter esse conhecimento vivo aí, vivo na sua, na sua mente, na sua cabeça, no seu cérebro. Vamos lá, exemplos. Temos exemplos? Três exemplos para vocês. Uma na negativa, a primeira na afirmativa e a última na interrogativa. Então presta só atenção numa coisa: é, as frases no passado perfeito contínuo geralmente elas vão vir Juntas de outra frase no passado simples, como temos aqui nesse exemplo. Porque a frase no passado simples será a ação que aconteceu depois da ação do passado perfeito contínuo. Porque a ideia é essa, né? Como eu falei aqui, é um ato no passado que foi interrompido antes que outra ação no passado tenha ocorrido. Então, essa outra ação no passado é a ação no passado simples. Na afirmação, the team have been preparing the presentation since morning, but they couldn't finish it. Ou seja, a gente tem a ação aqui no passado simples que eles não conseguiram terminar. E o que, que eles não conseguiram terminar? A ação que veio antes. A ação que veio antes é que eles estavam preparando, eles tinham estado preparando a apresentação desde amanhã. Nós temos o sense muito utilizado no passado perfeito contínuo. É, um tempo, é uma expressão de tempo que a gente viu. Na negativa. The Marathon Runner, ou seja, o corredor da maratona, que é o sujeito, hadn't, negação ou had not been training, onde está aqui o foco do passado perfeito contínuo, é justamente aqui, na ação com ING. Então não estava treinando. Ou não, não, é, não estava treinando, vou traduzir assim como se fosse passado contínuo, porque fica melhor para vocês entenderem. Não estava, não estava treinando por meses, então ele não estava treinando por meses. E na pergunta nós temos aí, had you been waiting for her for a long time? Então na pergunta você tem um had na frente do sujeito, Been waiting fica na mesma posição, assim como been training, been preparing, sempre ficam juntos, percebam a tira-colo. For her, for a long time. Então, temos aqui uma pergunta que eu quero saber a duração dessa progressão, do ato dela estar esperando é, por essa pessoa, que é uma pessoa de sexo feminino, se foi por um longo tempo. Então, eu vou usar a estrutura do passado perfeito contínuo. Isso no passado, sempre com a ideia de passado. E é isso, gente. Chegou o momento da sua atividade de sala. Já até passou o tempo aí. Socorro, Jesus. Be we're right back. I'm back. Estou de volta. Estou para lá, agora voltei para cá. Let's correct. Let's go. Olha atividade de sala, o momento tirar suas questions, suas dúvidas. Tem um texto. Nesse texto, eu tenho perguntas sobre o texto. Na número um: Sobre o texto. Dois pontos. How long had the kids been playing board games before the rain stopped? Sim, a pergunta está in em inglês. Tá sim. E vocês sabem o que significa esse how long? Que a gente já falou várias vezes, é por quanto tempo. Estrutura de passado perfeito contínuo, sujeito the kids, as crianças. Então, por quanto tempo as crianças tinham estado brincando jogos de tabuleiro, board games antes da chuva começar. Então, temos aqui o conector que conecta a frase aqui no passado simples. A chuva começar temos aí a resposta one hour two hours three hours four hours or five hours questão de você ler lá no texto para descobrir qual é a resposta correta vamos lá vamos pro texto uh, começando a leitura throughout hours of the rainy afternoon the kids had been playing board games in the living room Olha só, estamos chegando perto da nossa resposta aí. Então, durante durante as horas da tarde chuvosa, as crianças tinham estado brincando, estavam brincando aí jogos de tabuleiro na living room, que é a minha a minha sala de estar. They had been giggling and laughing while they, their parents had been preparing a delicious dinner in the kitchen. Então, o que, que ele fala aí? Eles estavam rindo e rindo enquanto seus pais uh, estavam preparando uma comida, um jantar delicioso na kitchen, cozinha. By the time the rain stopped, quando a chuva parou, they had been playing for three hours straight. Temos a nossa primeira resposta. Então, quando a chuva parou, eles estavam brincando, eles tinham estado brincando por três horas straight, que significa três horas seguidas. Então, a gente já tem a resposta lá da número um, vamos voltar daqui a pouco. Meanwhile, the family cat Whiskers, nome clássico para um gato, né? Enquanto isso, ah, o gato da família, que se chama Whiskers, had been napping peacefully on the couch. Estava é, dormindo, o Whiskers, ele cochilava pacificamente no sofá. Late into the night, mais tarde naquela noite, tarde na no, da, da noite, the rain had returned and the wind had been howling outside. Então, o que estava acontecendo aí? Mais tarde naquela noite, a chuva que tinha parado, ela... Tinha retornado e o vento estava é, uivando lá fora, não seria legal, estava fazendo muito barulho. Sabe aquele barulho de vento forte, de chuva? Então você consegue ouvir, dá um certo medo, pelo menos eu tenho um pouquinho, é isso aí. Vamos para a próxima. The kids had been cuddled up in their beds while their parents had been sipping hot chocolate in the cozy living room. Living room, tem coloquei um e onde não existe. Então o que, que ele diz aqui? As crianças estavam é, as crianças estavam abraçadas em suas camas, elas estavam bem confortáveis nas suas camas, enquanto os seus pais, os pais delas, na verdade, estavam bebendo chocolate quente na aconchegante cozy, aconchegante sala de estar. After dinner, depois do de jantar, the parents had been watching a movie. Depois do de jantar, os pais deles é, é, foram assistir né, um, um filme. Vou traduzir assim, apesar de estar com a estrutura de passado perfeito contínuo. Depois do de jantar, os pais estavam a ver um filme, posso também falar assim, que queriam ver há semanas. They had been wanting to see for weeks. The parents had been looking forward to this relaxing evening after a long and busy week at work. Então, os pais eles estavam ansiosos por esta noite relaxante. É noite relaxante depois de um longo dia, um longo, a longa semana, perdão, de, de trabalho e uma longa semana de trabalho e movimentada, vou traduzir a palavra busy como movimentada, porque eles, tiveram, eles não eles estavam extremamente ocupados, tão busy, ocupada, tão movimentada, muita coisa para fazer. Então, na número 1, um, a gente já sabe a resposta, que a gente viu lá no início do texto, bem aqui no início do texto, onde a gente viu que eles estavam brincando por 3 horas, quando a chuva parou. Então, resposta aqui, 3 hours. E na 2? É correto afirmar, os pais assistiram o um filme já que tinham trabalhado bastante durante a semana? Sim. Não voltou a chover naquela noite? Mentira, voltou sim. Lá no início do texto a gente viu que voltou a chover. Ó, depois, mais tarde naquela noite a chuva tinha retornado, então retornou sim. Uh, eles não tinham gato? Eles tinham sim um gato que era o Whiskers. Os pais não queriam relaxar? Naquela noite? Claro que queriam relaxar. Quem que não quer relaxar, né, gente? Começa por aí. As crianças tinham passado a tarde estudando? É, não é verdade. Elas tinham passado a tarde jogando jogos de tabuleiro. Portanto, a resposta é letra A. Quem marcou a letra A? Congratulations! Vamos para três. Identifique a sentença que não usa corretamente o Past Perfect Continuous. Então, temos aí uma sentença que não sentença, que não está usando corretamente o passado perfeito contínuo. Presta atenção que tudo que você, você na verdade ia pegar o erro, não era na estrutura do passado perfeito contínuos. Aqui foi meio que uma pegadinha para vocês. Porque ó, na letra A, a estrutura do passado perfeito contínuos está correta. Correta. Então, temos o had sujeito been o numa pergunta numa afirmação they had been working tá correta na numa pergunta had you been saving tá correta na numa afirmação Thomas had been practicing tá correta na letra e we had been studying tá correta então assim ué, tá tudo correto não o que que ia acontecer aqui Aqui o que você ia fazer não é, o erro não está no passado perfeito contínuo, o erro está na frase no passado simples. Porque, veja bem, na C só tem passado perfeito contínuo, tá? Tá correto. Na letra B também só tem passado perfeito contínuo. Uh, na letra A, nós temos passado perfeito contínuo. E nós temos o passado simples, tá correto? Na letra D, passado perfeito contínuo e passado simples, correto? Na letra E, é o que a gente está procurando, por quê? We had been studying for the exam. Nós, nós tínhamos estado estudando para o, para, o, para o teste aí, para o exame, quando. Olha o conector aí que junta passado perfeito contínuo com o passado simples. The teacher gives us a break. Então, o que está errado aqui é esse verbo gives. Você não vai usar gives aqui. Seria gave. Gave. Mas por quê? Porque é passado simples. Passado simples, você precisa colocar o verbo no passado. Como é um verbo irregular, que vem do verbo to give, o verbo dar, o passado dele é gave passado é given, tá? Mas aqui vai ser passado. Quando eu falo gives, eu uso ele no presente. Presente conjugado com a terceira pessoa do singular. Então não está correto. Ai, mas eu não prestei atenção. Sim, essa aqui foi difícil um pouco, mas a letra correta é a letra E. O erro estaria justamente na segunda frase depois de when, no passado simples. Certo? Vamos para a próxima, que é a nossa última. Complete com os verbos em parênteses na forma do passado perfeito contínuo. Então, você tem os verbos em parênteses, do qual você iria transformar eles, porque eles vão vir junto com o ing, então alguns vão ter uma mudança aí, tá? E vamos ver como é que vai ficar. Na letra A. I money to buy a house. Então temos o to save. Estrutura de passado perfeito contínuos. Como é que a gente faz? Estrutura de passado perfeito contínuos. Simples, você tem que colocar os fixos. Já que na letra A é uma afirmação, como é que vai ficar? I had Perdão, vou fazer de novo para ficar melhor. I had Ai, tá feio. Vamos tentar, vamos tentar ficar em pé aqui pra ficar com uma letra melhor. Gente, a minha letra até que é bonitinha, mas aqui na TV ela fica de um jeito tenebroso. been Então esses dois eles são fixos, eles vão vir na minha frase, querendo ou não. I had been. O que você vai fazer agora? Pegar o meu verbo que está no infinitivo, esse to não vem. O meu save passa pra cá, só que ele passa pra cá com o meu ing. Eu preciso colocar ing. I had been saving money to buy a house. Eu tenho, é, eu tinha, perdão, eu tinha uh, economizado, eu estava economizando, saving, economizando dinheiro para comprar uma casa. Então, perceba que o meu verbo save, ele passou para lá sem o E, porque nesses verbos que terminam com E, de escola, você vai precisar cortar. Tá, drop the letter I, cortar a letra E, para poder acrescentar o ING. Acrescentar o ING. Então, ai, tem que fazer isso. E se eu não fizer, vai estar errado. Tudo bem? Temos aí a letra B. To cry. To cry é o verbo que você vai colocar no ING. Esse to não vem. É uma pergunta, apesar de estar sem o question mark, ô oh, teacher, cadê o question mark aqui, né? Seria interessante colocar question mark para você saber que é uma pergunta. Mas, de qualquer forma, tá dizendo aí que é uma pergunta, porque você tem aqui, ó, completar aqui no início. E você só completa no início com o auxiliar. Então, temos o auxiliar do passado perfeito contínuo. Had. Eu não trouxe a animação e agora eu tenho que escrever e a minha letra tá o O do Borogodó. Mas vamos lá. Had. Had. The baby, que é o meu sujeito, que é o bebê had the baby tanana, for one hour quero saber se o bebê tinha chorado estava chorando aí por uma hora por uma hora se essa duração aconteceu por uma hora então had the baby been esse been vai vir aqui também e o to cry passa para lá assim ele faz parte dos verbos que eu só preciso acrescentar o ing sem mudar nada do meu verbo então não vou precisar alterar Nothing, nada aí para poder acrescentar o ING. E na letra C eu tenho o meu verbo. Uh, chover. E eu tenho uma frase na negativa. Ah, tá, tem uma frase na negativa aí, que é um NOT. Então tem esse NOT aqui mostrando para vocês que eu vou querer que vocês façam uma frase na negativa. Ai, ah, mas só tem uma palavrinha aqui, sim, é um sujeito. It. Não tem mais nada. Eu quero dizer que é, estava chovendo. Que vai ficar it had been, perdão, não estava chovendo. It hadn't been raining. Então vai ficar assim: o had que vem na minha frase porque é fixo, o meu verbo been. Mas antes de colocar o meu verbo been, que também é fixo, que é o verbo to be no particípio passado, tu precisas colocar a negação, tá? Então você precisa colocar o um not. It had not ou hadn't, tanto faz. Uh, gente, o tempo já acabou, mas é só terminar aqui. Que se eu tivesse tá, tivesse com animação, eu não estaria passando por isso. Mas vamos lá. It hadn't been. E o meu verbo? Rain, rain. Rain passa com ing. Rainy. E aqui também é, um, é o tipo de verbo que você só acrescenta o ing sem alterar o verbo. It had not been raining, ou seja, não estava chovendo, não estava chovendo no passado, não teve essa duração de chuva no passado. E é isso, gente. Espero que vocês tenham acertado as atividades, tenham aprendido sobre esse tempo verbal, e eu vejo vocês na nossa próxima aula. See you next class. Bye bye!